Eu projeto sua retaguarda, Outrider. Blackout. Todos os contatos são inimigos. Caixa de carga aberto. Mobilizem quando estiverem prontos. Manobrando no vetor de inserção da missão. Tem suprimentos relatório aqui. Relatório da situação. Colapso potencial detectado. Aconselho a realocação para a zona segura indicada. Tem suprimentos aqui. Chamando a rede. Entrega tem de suprimentos aqui. A caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Atenção, é esperado um maior colapso. Vão para a zona segura.
Informação, comigo! Informação, comigo! É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Alguém deveria pegar esses suprimentos. Tem umas coisas aqui se precisar. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Tem umas sobras aqui.
Chamando a rede. Grande instabilidade detectada. A ordem é evacuar para a zona segura. Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Excelente trabalho!